Climatinga processa o Aço da Usiminas e disponibiliza produtos inovadores para as indústrias automobilística, de eletrodomésticos, de construção civil e distribuição. Das grandes obras aos pequenos detalhes, a Usiminas está presente na vida das pessoas. E para oferecer produtos diferenciados, investe em pesquisa e inovação, ambientais, sociais, esportivas e culturais, além de uma atuação importante na saúde e na educação. Por isso que a Usiminas é livre e escolhe continuar evoluindo. Porque temos a certeza de que é preciso, inclusive, fazer melhor. Sim. Convidamos o diretor-presidente da Usiminas, Wilson Brumer, e o vice-presidente de planejamento da Nippon Steel, Shinichi Taniguchi.